Bon venit en nos país avui Mainda. Pa mi da un placer pa te cubo trobe. Mi nombre es Oriana de Castro y tur si mandi novo nos lo conversa con invitado nan special pa sina nos sigui empodera, educa y informa bu manera sempre nos abinta así. Avui mi tabai conversa cu señora Sonairi Kleinmoedig di CTB y tambe señora María Luisa García di Dierenbescherming Curaçao. También nos lo papiorato con el señor Stanley Clementina, que acaba de lanzar su cantica nuevo Main Only, con el artista Jay Johnson. Y finalmente nos tiene señora Otmara Rondey, que es coordinador del proyecto Sendeta Consciente. Prometo me introducir nos primer invitado nan, laga nos pasa un rato para visión y misión de Nos País Television. Nos País Television es un canal para comunidad y es un ordo traja dor de comunidad. Nos visión está para llegar a un país habitat para gente nan preparar. Culto, salud, feliz y con ánimo para seguir trapa engrandecer junto y pida baranca aquí con nos turta estima así na tanto. Y nos misión está recobrar nos norma y valor nan. Traer el respeto mutuo y convivencia social y amical. Y construir back nation building. Esta reconoce diversidad. No sector turístico ha quedado afectado enormemente en los últimos 2 años aquí. Y ahora el reto está mirando más grande ahora que Turco está abriendo back. Conozca para seguir y qué cosas que están con nosotros por así para ayudar a promover nuestro turismo. Por motivo aquí, nos va a conversar con la señora Sonairi Kleinmoedig de CTB y también la señora María Luisa García de Dierenbescherming Curaçao. Nos va a contarnos un poco más tocante la colaboración para la campaña Curaçao Duche y Limpi. Señora Sonairi Kleinmoedig, bienvenida a nosotros. Señora María Luisa García, bienvenida a nuestro país hoy mañana. Danke. Señora Sonairi Kleinmoedig, vos nan acaba de lanzar una campaña con la Caibo de Curaçao Duche y Limpi, desde aquí en colaboración con Dierenbescherming Curaçao. ¿Cómo es la campaña aquí estaba tan necesario y por contanos un tiki que campaña está en será? Sí, en verdad, año pasado nos lanzó la campaña Curaçao Duche y Limpi. Prometo ese, nos firmó un acuerdo también con Dierenbescherming, camina con nosotros para asistir, ayudar también con el fondo necesario para construir un santuario para el cachorro que está en los ribacaya. Y también el acuerdo está en será con nosotros ayuda con la parte de el veterinario nan con mister para poder hacer parte de esterilización y banda de ese también parte de concientización. Tudo isso aqui forma parte, em verdade, da campanha de Curaçao da Duche e Limpi, que encerra a banda de parte de esterilização de cachorro e puxi, também parte de limpeza de Curaçao. Okay. E o motivo que nós vimos com a campanha está com o Hopi Bia, agora nós temos back depois de turistas que visitam nosso país com a experiência de Curaçao. Yeah. Um ponto positivo sempre está a parte de parte com amável nos sendo não está, esse é sempre nosso score Hopi bom. Sim. Pero lamentablemente, dos puntos que también hope via adelante es parte del aspecto que nos hizo de sushi y también parte que nos hope cachó está en los ribacaya. Pues ese es el motivo que comenzamos con la campaña Curaçao de Duche y Limpi para nos por atender parte de limpieza de Curaçao y de otra banda también nos incorporar a parte de cachó que está en los ribacaya. Ok, que me han dicho que logra con la campaña aquí y con largo esta dura. A campanha nos arranha fundo adicional de governo para período de 1 ano, pois é parte de limpeza de Curaçao, esse nos está um pouco mais para na luna de fevereiro, ano passado, okay. Pois esse acaba de concluir, caminha junto com diferentes outras instâncias de governo, também maneira GMN e também Silicor, nos arrasa roupa parte de limpeza de área turística, especificamente, plente na rotonda, praça, na diferentes áreas around Curaçao. Pois esse é um projeto que nós temos fundo adicional, esse é terminar na fevereiro, pois está de mesa agora que botei instância na regular cocita, continuar com a parte de limpeza, claro. Mas naturalmente nós saco se boa essa limpeza só e não conscientização, é que ela bota queda mesmo ali. Pois, para o motivo, nós lançamos também na luna de setembro, ano passado,
é parte de conscientização de limpeza de corso. Yeah. E a campanha está caminhando ainda, caminhando com nós, está conscientizando, está diferente, vídeo, infomercial, junto com o Dirambas Hermen também, para conscientizar a importância de, caso de Dirambas Hermen, de esterilização, para nos ajudar para ba e candidato de cachona que está na loja Ribacaia, nos assim com ex-team, para parte de carcaça Ribacaia, que vem para não pôr auto, que não está correndo mais Ribacaia, nos por bater com diferentes aspectos que está contribuindo na sociedade, nos assim com silicor, pois bota por bater uma maneira para pôr conscientizar o povo, unir a sua com a mostra, que tu está reina com a Nantasi, com o Robin Nantame, está por limpia, está ajuda com o projeto Nantasi. Pois assim, está canando, também diferentes mensagens, bota vai praia, agora vai com o saco de sushi, participar na ação de limpeza, pois coisas para conscientizar nos pueblos. Esse não está sendo agora aqui okay. E mirando o aspecto de esterilização de cachorro, nós estamos pondo roupa ênfase em BC atualmente, por motivo que esse não se põe roupa atenção na de agora aqui a campanha está em full swing, mas a Maria Lopo vai riba e detalhe, né? Pois a campanha está ganhando na nossa satisfação, pero nós temos visto que parte de ter corso limpo é tão preocupação. Roupa grande seca nós, me mesmo correndo bini, aqui não, bota passa, bane nailwear, roupa sushi que vende, bota maneira, esta roupa yammer, passou a corsota de nos tour, de nos país, me não pode imaginar, me bota babo glass, bota zoai, um baquifo, pero me também era, esse não venta, e não. Lastimamente, esta sucede roupa, bia, bota chiquito, e napkin, e coisa não, e tiki-tiki, tour, tá vira roupa. Esta vira roupa, e bota maneira, ok, bo auto não, mas dita sushi, me também venta. Pero pa fo, si. Pero tá bo país, pois nós temos com a Ciela, e não pa é turista que tá visitando, pero principalmente para nós mesmos que estamos aqui, e naturalmente, se está limpo para nós, está bonita para agora, é turista visitando. Sim, talvez é parte de conscientização, está importante também. Mas agora vou integrar, anterior está vira natural, está vira fan self-spray, que não está visa. Para piano de conscientização, senhora Maria, é uma parte de esterilização e castração, está cana para eu, ou é parte de conscientização também. Seguro que sim, maneira sonaire a mencionar agora, nós temos diferentes campanhas que estão correndo para a conscientização. Nós, como Stichting Dierenbescherming, Bescherming, uma fundação que existe há mais de 70 anos, que acaba na comunidade, nós sempre vamos com o bebê também a trazer a parte aqui não, e agora que é aqui simplesmente a aumentar mais para purba mais tanto possível conscientizar a gente riba e é naturalmente é importância para tratar nos animais como parte de família, para dar é amor e é valor que não merece, e pero também obviamente é parte de esterilização e importância que é saquitim para assim não nos ajuda a contener o problema de sobrepoblação de animais riba nos isla. Sim, correto. Agora, senhora, que hora bota lá a esterilizar um cachorro ou um puxo? Que é o momento que a gente decidiu que agora que meu me hace isso aqui? Bom, tem diferentes motivos e diferentes momentos para os quais a gente escolhe para isso aqui. Por exemplo, Fordi é o momento que um animal tem mínimo 4 lunas por escolher para si isso aqui. Também, obviamente, se bota em um momento financeiro que bom por content of bonoportin e gasto nan pa animal adicional da bocas seita tamba ta un bon motivo pa scorre pa sterilizar of castre bo animal che men cada che intin su motivo nan ya yeah. Ok ando ki ko te gasto na marane procedura medico aki a work ki pa ku e campanha ku nostin actual si e persona ta un pensionado of si eta haya ayuda social e operation ta gratis tamba mes costa conta si e persona ta gana salario minimo si un persona ta gana entre salário mínimo com 3 mil florins, nós estamos pedindo para cubrir o gasto não somente com 60 florins para animal. Okay. E riba, uma pessoa que ganha riba 3 mil florins, nós estamos concluindo pedir para um veterinário local, porque nós não estamos quitando o trabalho fora de nós, veterinário na local. Nós temos simplesmente para ajudar e não com o Ahmester. Ok, sim, é importante que você tenha tomado também em consideração. Seguro. Ok. Agora, você tem uma dica de esterilização, pois você tem para proteger nossas bestias também, no primeiro lugar.
Hoppe bjade en investigation nos talese de beneficio na esterilización, pero también tiene parte na menos positivo of consecuencia na negativo pa bestia mes. Por ejemplo, cachona un cua esterilizati más chance de sufrir de sobrepeso, otro camino pa talese cu bestia nanta sufrir de maleza na mental, sin aguardo esterilizar mucho trempan. Con safe procedura ta, pa nos enden un cua toxti manos animal, en buque tiene cuenta que saqui. Entonces, con safe procedura ta, y kiko ta bos na mes su experiencia que saqui no corso. Bom, esse é um ponto não interessante, seguro, porque nós temos hope, gente ainda da comunidade, verdade, tem a dúvida para escolher, para esterilizar ou castrar um animal. Para responder, é dois pontos, não, já é parte de sobrepeso, verdade, nós estamos mais que meio, seguro que sim. Para esse hope, é uma questão de ajustar a dieta, dos, a comida de animal. Okay. Y simplemente hace más ejercicio. Uh-huh. Un día el problema en hopi grande que nos está enfrentando aquí arriba en nuestro país está que ainda vai nos está mira hopi caso caminda un cacho por ejemplo está mara un caminda para que tu inter día sin por move. Entonces, sí. Obviamente si en otra hay ejercicio necesario para por move y quema y caloría en que está come obviamente esa que está contribuyendo el punto aquí sí. Fuera de esa que nos no tiene culpabilidad que hubo piende aquí no ainda nota reconocer importancia de buena alimentación para los animales. Entonces hubo piende ainda botan ya porque en esta visa ay mete donele arroz o mete donele funchi para comer sí. Y tur esa que no está costan que te ayuda llegan a el problema aquí no. Claro. Es parte de esterilización mucho trampan obviamente esa que también está algo que nos turta tiene cuenta con él mes costan por ejemplo nos está visa si un cachota loops e non per sterilizzare il momento in cui guarda il periodo passa, passo, e porta sangrando molto hopi. Sì. Questo è un differente fattore che qualche medico ta tiene cuenta con noi sempre e noi stiamo incluendo. Ok, buon passare, Saki. Con il processo di registrazione ta in cada in altro, se un ente che ta bese ta wak nos programma ta pensa, hey, mi che registra con non può essere Saki? Ora che noi stiamo in differente maniera, un ente può facilmente subire la pagina di Facebook che ta dire in bescherming Curaçao, te arriva pagina che ta hai un link, che simplemente puoi fare un click arriva giù, e ti apri il formulario digitale mesora per un ente per registrare online. Okay. Tambe un ente per mandare un WhatsApp, non si un numero di WhatsApp, che è 683-1380, cammina tambe e ora i nostri colleghi non lo per assistere con la registrazione di un animal. Okay. Por chiama tambe na asil 465-4300. Unico cosa, mesura trasi sacchi mi tabisa si si tabai pa yama asil mesti un tiki paciente pues el telefono ta ring inter mi por imaginar te sei lo ta mi siguiente pregunta tambe sí. Con largo un gene lo mesti guarda nel momento aki pa su bestia na bina remarke no e mal eta qualifica pa un di requisito nan con ostini a trove mirando si e cacciota loops si la cabi han you tambe ting sa algun procedura si e cacciò per esempio han you recién mesti guarda un luna e mei e cabe di una e una leci si è qualificato lo più pronto la cosa che abbiamo con noi abbiamo un schema sono un candidato di slot abbiamo per dia e poi viene a rimarca mesura se mi nota equivocato cominciando fuori di altro si mangia non si fece non abbiamo a trovare ok buon passare Saki quanto pushi e cacciovo sono sterilizzati capa te ainda di cada uno mi non sa fuori di mica bes però in totale non mi sa che non sono sterilizzati te cu mi 2 settimane passate 3 settimane passate non sono sterilizzati sa más con 1000 animal cava. Ok, hopi bom. E a campanha está canando de boa maneira, a senhora Clemura cabeça hoje. Seguro que sim. Ok, diren bescherming de uma organização que está buscando fundos sempre para seguir sobreviver, quem está cobri gasto na dia campanha aqui? Agora que está que está vindo de colaboração com o CTB para o presupuesto que tem para o CTB. Ok. Senhora Kleinmoeder, aqui quanto tempo nós podemos mirar nós também, ou nós não mirar o resultado da campanha aqui? Bom, agora aqui, se eu vou aqui, é parte que a Maria explica, que nós estamos esterilizando agora aqui, vamos ver se está reusdir, vamos ver se está esterilizando, pois vou estar trajando, e vou ter um meta largo e cortico, esse está largo, posso estar mirando para o futuro, para e cachona e não vir resultar em bacaia, que está contribuindo, é problema que nós temos agora aqui, pero paralelo na esse tem aspecto também para e cachona que está atualmente em bacaia, para não vai na e santuário. Por maneira, nossa explica agora, e santuário também está parte do projeto, então esse está em construção. Pois assim, na parte aí também está claro,
loja si e parte dire mascara loja si parte tambe pa poi cachorri bacaya anto e sei nanta bai di mes nanta war sterilizar pero sei nanta bai e santuario pues e proyecto takana un tiki mas pa no sa si aspecto e tan pues e mira pa futuro ta ku nos po ba e quantidad di cachoco takana los ribacaya nos espera ku e conscientização a ki ta ayuda agora que nos enfondo para fazer parte da esterilização grátis para o grupo na Maria menciona que está na remarca para esse, mas nós esperamos que a conscientização te ajude para dentro futuro também, aunque que não tem fundo na pensar que uma pessoa mesmo pensa, hey, você sabe, não está bem cuida e cachona, me está lagando todo, fazer parte da esterilização, ou voar com um rende que toma e cachorro, mas não pensa mesmo para dentro um caminho, sim. Então contribui na e problema, banda de esse também que e nota mostra tampoco cupo ti amor pa e pa bota che da quei mamma quei tata sì, però bota sì, pone e una no che vedi e ti di aver quei sei tame so spera co e conscientization e por iuda tanto pa nos por logra ba e problema con sì. Stiamo ora qui vos na mesta evalua e data tame che men pa llegas pa wak of pa evalua si e campagna ta bata effettivo se ti be mesta si esa sì sì okay. E sei junto cu dire bas carme naturalmente okay. E parte di cifra di quantità sì. Co avoro serilisa pa nostra uma maneira para nós médico e aciona que nós está sendo te ajuda também você yeah. Sabe que agora que babule quantidade de mil sim. Pois eu estou muito contente com o aspecto aí e naturalmente o santuário bi cuta clá com boquita cachorro cuta canalos de bacaya forte de bacaya lobo mestre bem mira com de área não cuta é a zona mais aguda maneira centro de cidade outro área não turístico com caminho da botinha aciona aí lobo mestre bem mira esse aí e depois nós lobo mestre por mira se back dentro evolucionam também, sim. Quando nós estamos mirando mais com o turista que é arriba esse. Claro. Então esse é só para nós um sinal que ele está andando arriba bom caminho. Mas com o aspecto de limpeza também, ele é mesmo arriba que nós estamos mirando menos de uma reação, mas mais somente arriba parte que nós estamos descendo. Porta a vista que nosso país está limpo. Esse yeah. É o outro hobby grito. Também, pois exatamente. Pois esse é o nosso espero que nós podemos lograr. Ok. Senhora, também mencionou a parte de ter o curso limpo, agora que nós estamos tackling a parte de ver se andamos com takana ribakaya. Que kota mas kos nang of ki kota otro kos nang kunos como ciudadano, por exemplo, un ene kunot in bestia, ki kota un consejo ku bas nanta duna ne momento ki konos po yuda promove no sector turistico. Si, sí, ese ta obi importante, paso nos cada un ta un embajador pa nos pahis, ke meno ta bai pa solamente pa misa ene nang kuta tra din front line, yeah. Ta nan so, eta un trabaho di nos tour pa nos ta duxiende, kwa ar nos e campanha kuta kore normal, corso outra duche que menos está promover com nossa duche nossa duche ainda nosso país está duche e para a campanha que nossa é e limpe a cerca, pero interanha turora nos mesmo está duche ainda com nos mesmo é não local, pero também com turista pois lo que nos que encorajada para botar um bom embaixador para o país por ba conosebo atrakcion turistiko mas tanto posible yeah. Visitanan tambe banda di sebo ta sostenenan tambe i bota conose mas tanto kiko bo país tin di ofrece pa ora un ene pontrabu bo po konte sta facil si bo visita tal lugar bo po come tal caminda yeah. Bo por você sabe que me um tour também bo por consejana pois bo mes ama que me pois esse não está encorajar o pipa durante a vacação também maior na visita e área na turístico na cu emocionante para nanta também quando se para fora chiquito e parte interesse para nosso país por lanta cu averou nanta também da escola também para e área para escola para uma carreira dentro do setor de turismo isso também é importante muito importante completamente de acordo agora vou estimar o lugar essa que te reflete back e um ano de foto também tá mire cinco botões com papia of visa exatamente ok senhora Maria senhora Sunairi mais uma vez danke por sua presença vamos esperar cu nos logra inspirar e conscientizarnos en nana casa también. Cuando la ganó se cuenta sigue que campaña y hope éxito. Danke. Televidente, no vai mucho leo, un beso nos está back de nos país a ver mainda. Agora nós vamos conversar com Stanley Clementina, que acaba de lançar sua cantica Mail Only, com o artista Jay Johnson. Stanley Clementina está conhecido como um pioneiro para o que se trata de gênero compana papiamento e também está conhecido para diferentes colaborações de gênero afrobeat. Stanley, bom vindo. Danke para ter conosco hoje ainda. Danke, bom dia. Thank you for having me. Stanley, lo vou compartir conosco que é o reto que você tem durante a temporada de pandemia, como a combinar família, boa paixão e bom trabalho?
Bom, durante a epidemia aqui, me tapata, me nós está quieto. Que bem, matando o estúdio, matando a roupa e música nova, utilizar a leina também. Então, trabalho também assim, que me trabalho no conservatório, mas assim, durante o leste. É muito na aba escola, como normal, de vez em quando na mesa aba para a leção via de computador. Sim. Pero tudo quase aqui, é aquela regra normal. Ok, vai sobrevivendo. Mas survive. Ok, agora Stanley acaba de mencionar que pode dar uma leção no conservatório, porta o pie de nossa essa aqui vivo. Que leção pode dar uma e com largo pode ser essa aqui acaba? Bom, agora que me estou dando leção na conservatório de Amsterdam para 10 anos, mais ou menos. Wow. Acaba. Então, me estou dando uma leção de canto, que me é focus, foco técnico, cultura e cena, e close harmony, mas também band coaching. Ok, hope great. Stanley, com importante etapa para a banda de artista para poder envolver também em parte de educação musical para nós jovens? Sumamente importante. Eu tenho plano, já acaba mais ou menos, já um ano agora aqui, me preparando, para sombra, me está com nós como role models na banda na Holanda. Então, é importante para a juventude mirar o que pode. Que não lo logra, então me tem importante para dar bet, no sentido que me tem a hobby hobby na minha mami, puntando me a física cena, então me tem a ganhar bem meu estúdio, me tem por dar minha banda, pero te colega está também me tem base com o development de um upgrading de uma educação, qual está hobby sa uma combinação entre juventude na for não também se distrai, pelo distrai em sentido que eu para não estar em bacaia com uma paixão que se não profissional ainda, então a meta por baixo de bater na fazer ajudar na developing profissionais de música, então de futuro me espera de ter uma academia também não vou identificar na mesa, né? Então assim nós podemos não é já gostam para possível. Hope great, Stanley. Stanley, você canta no Main Only. De onde é a inspiração a Sally para escrever cantica aqui e como você decidiu colaborar com Jay Johnson? Bom, Jay Johnson, eu sou amigo e está obviamente acaba não só o meu bom brother. Mas sempre nós atramos para outro ende, então nós conversar sobre a vida em algemeen. Pero Jay disse um dia, Stanley, há muito tempo nós somos como brother, mas nunca nós atramos cantica comportar. E não matou minha chance e me disse, Jay, me tu é bem com a Luca Yente para nós? Yes. Então, mas por outro lado, é estilo de Jay, junto com a compa vibe de Stanley, mas... O tema é, basically, amor eterno. Importa amor para o pareja, importa amor para o you, importa amor para o mama. Esse é, nós usamos como utgangspunto. Então, passou... Porque a pessoa identifica tudo com os pavos. Então, eu acredito que aqui, mas only não se aprova esse adelante. Ok. Hopi, great. O tema está sendo mais de 12 meses. E mas eu vou também ser para interpretar de várias maneiras. Agora, com a colaboração, quem vai escrever, quem vai arreglar, quem vai produzir? Bom, a mim, eu vou produzir tudo com os pavos. Porque tudo é música que eu escuto, eu vou trazer ele. Ok. Então, eu também tenho a base, plus a melodia, eu também tenho a palavra only. Então, de mesma maneira que a gente escutia por mim, uma gente top critics. Eu mandei para ela enamorar a minha sora de cantica, ele com o Stanley, vim no meu estúdio para nos cabos que vier, então nós escrevemos ele junto. Então, the rest is history. Ok, great. Então, well, nós podemos dizer que a cantica que está bilingual, em sentido que você combina o papiamento que é holandês, ou a pida de Jay, seguro que um pida no papiamento de Jay. Combina, você não tem uma ideia aqui, então, essa aqui está para ter meta fora de início? Sim, passou para a época, sobre isso, a maioria está cantando no meu idioma, no papiamento. Então, Jay está cantando no holandês. Yeah. Então, eu escrevi roupa para a maneira geral de Olen, mas nunca a mim mesmo não estou cantando, eu canto no holandês.
até a Jericho um stand, no top grade, se a boca do holandês. Yeah. Ah, me tocar de pavimento, somos opinião que conhece Jay no holandês, mas já, Jay está. Eu que sou o Itacaman, metade eu sou o Itacaman marocano. Mas os roots, ele é cresce na Corsol. É um win-win situação. De um banda, ele nunca tem no holandês, está escutando, está nunca tem na pavimento, está escutando. Yes, me compreendi. Stanley, último ano aqui, maneira que avisa a Uri, bota conheci como é pioneiro de compana papiamento. Como bimbas corre para o gênero aqui? Bom, o gênero aqui é um gênero que sempre mais timele. Foi de emitir maneira 5 anos, mais ou menos. Me um tio de me 13 CD com música de Haiti. Então, me estima a música em um mundo. Então, já, é que eu passo a começar em Ancaba. Então, de mesma começar para colocar só para mim com Afrobeat, que é cena com uma saca, maneira com man, que cena. Eu sempre me dá beijo com minha banda Cisha, só me dá beijo com minha banda Cisha, qual é uma banda de compa. Sim. Então, me dá uma chegada mas de release para cantar na compa. Então, me dá minha irmã, nós, como Yuriko Sona, nós temos ritmo combinar, nós temos roupa do chute dominar. Mas nós somos um povo, nós podemos tocar todo estilo de música, então, se for a minha maneira, é ritmo combinar mesmo, está bem de compa também. Ok. Que a minha irmã disse que nós vamos back um rato assim aqui, então nós vamos provar de puxar um outro gênero, qual é que está em da beira de nós mesmos gêneros, sim. Qual está em compa, de mesmo que tem compa, tem zuc, tem caçafo, outro aí, né? Yeah. Que a minha irmã está algo desconhecido para o povo de Corsol. Yes. Não, o gênero mais adulto mesmo, do Nabu Gani Bali, a mesma hora. Stanley, que é bom mensagem para o jovem na Corso que tem ambição e talento para virar artista? Kiko, que você diz? Para never give up. Never, ever. Nem que eu não sabe que não pôr, se a gente quer, de um mês, para não se dar bem. Se a gente tem mais hope e tegenslag na vida, que a gente tem que fazer, a gente tem que fazer, a gente tem que cantar, coisa assim. Da hora que MC ainda na era, pensava que era um master, que era perseverar, então que era educar o mês, que é coisa tão importante. Então, surround yourself by people that believe in you. Sim, sí, está começando na era de um mês, me está completamente de acordo com você. Para tu ainda não que escuta e cantica main only, riba qual a plataforma não põe isso aqui? Bom, main only está em toda a plataforma, que é main de Bobby, está em Spotify, está em YouTube, está em Deezer, iTunes, que é main de é tudo que ainda, mas tem que pensar suficiente para gozar. Yes, que main, bom, não por que dá sim aí a cantica aqui, está em toda a plataforma, YouTube, Spotify, número de ribatur Stanley Clementina, sua cantica main only junto com o artista Jay Johnson. Então, Stanley, por último, o que mais nos espera de Bodin 2022? 2022, um ano lleno com música de Stanley Clementina. Eu tenho um par de features em Hobby Great na caminha também. Eu tenho um com Jahari, eu tenho um com Jeremy Garcia. Eu tenho algo pênico com um par de special guests também com o Bebini. Great. Pero mi mesa lo tiene un hobby cantica como solo también, que me di hobby cos pendiente. Stanley, más a danke para te conocer hoy mainda, estaba un placer, great que vos pora compartir un rato de tu desarrollo en anco tin para lo que te trata vos carrera musical, para tu nos gente en anco que tiene main only manera para avisar en anco ayer y para tu plataforma y que ande tenernos up to date de tu planes en anco para 2022. Sigur. Thanks for having me. Nooit gedacht dat het ook zo kon.
Nos hoben nang ta e futuro di Corsou. Na 2019, Ministerio di Justicia a introduci e campanha di conscientizacion llama Sende Goza Sigur. E enfasis di e campanha aqui ta bataribe uso excessivo di alcohol e droga bo di hoben nana Corsou. Tambe a trate topico comportacion sexual inapropia bo di grupo aqui. Anya pasa e campanha un bache novo e un nomor novo llama Sende Ta Consciente. Aue nos ta conversa ku senyora Otmara Rondey, ku ta koordinador di e kampanya aki. Senyora Rondey, bon vini se ka nos. Danki, felizminta. Danki, igualmente. Senyora, pora kontanos un tiki tokante di e proyekto Sende Ta Consciente, kiko ta ensera, pa ken eta e kiko ta meta di e kampanya aki? Ok, na manera wabisa, na 2019, Ministerio di Justicia ha inicia e proyekto aki, Sende Goza Sigur, ato un proyekto dedicado a joven nang, pero tamén a mayor nang y instancia nang kuta vende alcohol na joven nang pa conscientizar nang riba e tópico nang alcohol, droga, sexualidad, pero tamén presión di grupo. E meta ta pa minera mabisa pa conscientizar nang, anto en principio nos ta direnta skol, mora ku nos pa conscientizar e joven nang riba e terreno nang aki. Ok. Ki efekto e kampanya Sende Goza Sigur tawa tinde den ayan ang anterior? E efekto ta hopi positivo, hopi bon, hopi animo, hopi hoben tapa ta sadi e proyekto, nan tapa ta bibaku e proyekto. E tamo botapa ta mira ku skol nang, tur skol tapa ta kepa nos drenta, ku tapa ta tin skol ku nos no para ni alcanza de biku nan ta asina hopi pa nos para akapara tur skol nang. Anto den pasaro, tapa ta ku nos tapa ta bai skol. Den temporada di carnaval, so, te sei tava ta intenzion di e campagna na 2019 e 2020, okay. Per na 2021 de bine pandemia, ki ko nos ha sino si de biku ting asina tanto anfrax hopi skol ke pa nos bimbishita e hobenan, nos a amplia e programa e ora e non la ghe solamente durante temporada di carnaval. Okay. Perché è baci nuovo, posso ora che nostra diventa scuola intera anno. Ok, sa che ti è great passato. Corretto. Ok, signora ti menziona il number, hai detto fa cambia, è una luogo di Sende Goza Sigur, ora Sende Ta Consciente, e poi siamo decidi di verleng, pa mi chiama, allargare il periodo di e campagna aki. Corretto. Ti ha più adattazione anche a tu luogo? Sì, noi abbiamo tre temi, droga, alcohol e sexualità. Ok. E dobbiamo nostra mira e aumento di aggressività nella scuola, da tu mando luogo, noi abbiamo deciso di bingo un tema nuovo. Ok. Junto con il Ministerio Pubblico, noi abbiamo una campagna che si chiama Lego My Beef, per altro,
junto com nós, nós temos uma colaboração, mora conosco por 30 escolas. Papi, como é o que significa pressão de grupo? O que significa um gang? Que tipo de acto nós estamos mandando e cumprir com ele? Que depois foi ganhado de um problema. Então, eu tenho um projeto de mesmo com o bonito para conscientizar o que é como não pode resolver o problema que surge durante de, yeah, um intercâmbio entre nós e nós como jovem. Yeah. Ok. Mas aqui tampouco nós não estamos em carnaval. Que é o seu de projeto? Você não está bem nesse momento aqui? Ou a comissão acaba? Tem que começar ainda? Sim, correto. No momento que nós começamos a acabar, a maneira escola a abrir, nós começamos com a primeira charla que nós vamos dar na escola. Yeah. Mas não tem full swing, nós estamos com tudo a escola agora que donando chala na ok senhora mestre de corpo policial correto que outra qual é outra organização que está envolvi nós temos ministério de GMN ministério de SOV okay. Que também está colaborando em um projeto aqui junto com a Stichting IAC okay. Nós temos a Stichting Slag Toffer que também está ajudando nos em parte aqui e FMA. Ok, como está essa seleção? Está a organização acerca do Ministério de Justiça mais a take care de essa aqui? Foi começo no 2019, nós estamos trabalhando junto. Okay. Depois que nós estamos a mira com o jovem no Ministério de nós precisamos conscientizar a prevenção também e promover que a repressão também é bom mestre trariba e parte e promover. E tur instância está de acordo na tur da mira e homem aqui está passando na tur sumang desse mundo nós pode trariba algo então de bina esse foi o começo do projeto na 2019 nós está trabalhando junto com tur ministério ok essa aqui está o pi bom passa com a registração também of você não também não na escola quando escola está participando agora que então está assim na escola na mês tinco mas agora a senhora mencionou que o pi escola estava aqui para você não vir numa charla des com esse também escola está registrada of você não está acerca a escola, não? Em princípio, a escola recebe um e-mail cerca de nós, okay. Com a brochura que a nossa dá informação tocante e projeto. E sempre está livre para nos chamar ou e-mail nos para fazer uma petição. Então, tem que ir à escola, tem via e tem escola não se acaba com o corpo policial. Sempre dá para a escola para conscientizar e jovem arriba diferente tópico e não te chama e pontra. Que dia você não pode vir cerca de nós? Ok, que para mim compreender bom, não está assim que é uma sessão obrigatória, não é uma charla com tu escolta ainda tampouco. Então, esse não tem uma linha de enxerga para qualquer escola que você deseja? Sim, qualquer escola que você deseja. Nós trabalhamos, em princípio, o qual nós começamos a fazer também outro ano escolar aqui, nós começamos a treinar escola básica, escola fundação, que é fora do grupo 8, depois que nós estamos mirando que a problemática na bolsa é jovem, que começa a jovem mais trempão. Nós temos escola avançada, só para mirar isso aqui. Então, nós começamos no grupo 8 também, que é tu escolhe fundeixi, escolhe na especial maneira a nossa visa. Yeah. Voorgezet onderwijs, AGO, HAVO, zolang que não tem brugklas, um com dois e grupo 8, não por afiliar e binden remarquem para o projeto aqui. Ok, ok. Senhora, que é o tema que você toca durante a charla aqui e com nós ouvindo a reaccionar isso aqui? Nós temos quatro temas, nós temos papel sobre droga, over de alcohol, over de sexualidade e over agressie na escola. Se você tem nosso papel over de sexualidade, não que mende, nós vamos ensinar não com para tratar no momento que não que faz um acto sexual ou que não está protegendo a mês do uso certo anticonceptiva, não, nós vamos papel over de peligro não que não está corre. Tem riba meio na social, por exemplo, só um dia tem o fenômeno de sexting. Publicar portreto na sunude na parte na privada. Esse tipo de coisa não se não está papia. Se não está papia, tocante de agressividade na escola, não. Para não estar consciente, Kiko não tem que não curva de gente, Kiko, que é hecho castigável, não está. Não é um simples brincamento. Por chale um maltrato também. Esse tipo de coisa assim, não está conscientizando a ribaixão. Ok. Senhora, também chama sexting, que hoje em dia body nos ouvem de uma forma popular de comunicar. Se antes lo bato para personal, of date, of algo, e se acaba um tiki outdated. Correto. Nós temos um vídeo que nós usamos para conscientizar nos ouvem de uma comportação sexual inapropriada. Laga nos passa um rato para o clip aqui, antes de nos estar bem back.
mira, joven. Sí, falta. Ey, papá, yendo a casa. Me acabo de traer pan ave. Pues aquí en el privilegio de Duche, ¿eh? Oye, yo está Kiko. Ni pan ni mi bon drumi. ¿Cómo por el drumi Duche? Ese inmenso. Mas sonha um golpe de chico. Sério? Aí tá limpo, custa ganha? Que coisa sonha? Malanda, louco, louco. É pra uma idosa da Ciranda, eu abuso minha pensa. Guarda o coro mineral. Agora vou ir à casa, grau, mas toma um golpe de campanha. Feliz, feliz, feliz. Também eu me abro um OnlyFans numa patrulha negra com o papia. Me nota dry assina, me nota muito assina. Não aduche, sorry. Que vou dar assim amanhã? Que na minha casa não se chilo com peliculano. Aqui todos os dias são de verano. De lunes a lunes nunca paramos, yeah. Já está saliendo o sol. Boa noite. Aqui nós podemos mirar um vídeo não que o Tawardo usa em uma campanha sem estar consciente na escola, não se está correto. Senhora Ronde, que é a reação de nós jovens não, agora nós miramos um vídeo assim aqui? Então, eu estou entusiasmado, não estou com medo de choque. Mas para nós, não estamos mirando a realidade. Então, agora que nós estamos aqui, nós estamos em discussão o que nós pensamos, de qual que nós estamos mirando. Então, eu vi que a pergunta não está bem, então a gente começa a apontar na mesa, hey, que por passa, que tem consequência, não? Ou como por, me faz algo assim aqui, acaba, que por faz para me poder esse cambio de ensaio. Então, eu vi a nossa curva, na ajuda a gente caminhar com o por, porque no momento que vou manda um potreto acaba, está difícil para você quitar a feriba mesmo na social. Yeah. Foral se um gene aplame e acaba para dois, três semanas acaba. Se algo que baixa assim, ayer ou anteayer, por isso é mais curto, é dia, tá mais curto, é momento, tá? Nos por ajuda a eliminar isso aqui. Okay. Mas não está turbiado e também com sucesso. Ok, então é muito nanta open tocante disso aqui também com você no momento aqui? Sim, nossa maneira me mira, sim. Sou hobby de nanta mira, tô aqui com ecos. E consequência tá com já não tem amigo não só tem escola não com essa aqui a passa acaba na gente então não ah é certo experiência pero tô não tá confia e pessoa que não tá compartilha potret com ele então tá tô não tá cai de negar então é se nós que conscientizar na riba gente com nenhum gene ainda não tá uma pessoa para boa confia tem bem até a nível mês diz passa aquele para pret ou para vega sim assim não tá de lo que me tá tendo charla não tá hobby interativo você não tá comunicar que hobby não não tá está envolvido, lágrimas visa de que forma você anda purba a ser mais interativo possível e quem está é time interdisciplinário que está
la que nos visa encargar que saqui. Señora menciona opi organización que pasan detrando con él, pero que esta persona no cuta 30 school, por tal esta mi opuntrasina. Sí, esta persona no cuta 30 school está trabajando de cara a un ministerio en un mes, entonces la que nos visa nos parte, nos queda un parte con nuestra trabajo con él, en un mes de 30 de escuela, junto con, por ejemplo, FMAT en un coach, entonces no tiene un joven nang kuta ba school pa nang, nus mo tahay nang ta drenta school itra donan di IAC, kuerpo policial mes din su team di prevensyon kuta mi ta drenta school pa por hasi e parte nang aki. Lo kual kuta trata kung nus ta hasi pa interakta ku e joven nang, nus ta hunga spell, dor dori hasi pregunta kamina nang ta sinta como grupo contra otro antonantin ku purba contesta e pregunta sigun non da toca riba un bel lo cual ku nosta hasi tamen nosta hasi la ganos bisa test ku brel camina nan por experiencia na momento ku sina usa marijuana por ejemplo kiko bota sinti con bota kiko otro nan tamen por mira ora ku pone un brel ku un persona ku hasi uso di alcohol con su reacción está, con esta cana, de repente no está cana manera esta cana sin hebreo, entonces ahora para por tu nota que es una nota de influencia, entonces para medio de nos brillan y spellan con nuestra hasi, nuestra purba concientizada más tanto está posible. Ok, interesante. Na comienzo señora mencionó también que la campaña aquí no está para el joven nanso, sino mayor también. ¿De qué forma es aquí está sucediendo en práctica? ¿Con el mayor no está guardo envolvido en la campaña? Lo cual que nuestra purba hasi está para la radio, planta nacional, pasa na televisión, para concientizar mayor para lanzar que tiene un proyecto que llama Sendet, está consciente que el joven está haya esa que nos col y lo cual también con nosotros van a así está dentro de un barrio nang van a build centro nang mora con nosotros por para medio de comisión nang de barrio pone pone charla nang para mayor nang en barrio para concientizar nang de esa que también hasta botanía escuela nang está haya que está importante para mayor nanta na altura di cierto topicona skol nanta mesa acercanos pa nos duna charla entonces ita lo cual okay. Coa de tame durante di e pandemia via di zoom duna charla na mayor nanta me tocante di sexting Señora kenta cubri e gasto nan di sendeta consciente nel momento nan aki nota e nota un proyecto ku tahaya fina tahaya finanzia das nos notin e nota waru finanzia pero de biku ela a waru inicia pa medio di ministero di justizia de states nos ela cubri tu regasto nan paku ese de su lo cual que ta waru hasi a waru ki ta waru ya praticamente cubrido di cada organizacion pa medio di su trado nan dori la ganan tra dos pa tres ora pa por duna e charla nan aki. Anto contamiti e efectividad di vostra campagna, anto che enta responsabile per parte aki? Nel momento che nostra milita, nostra conta quanto hobby nan nostra duna e charla, na quanto school nan, tambe pa nos vak e tema nan, quata e su nan ku awaru duna mas tanto, anto awara ki SOV ta cubri e saki pa nos. Señora Ronde, masha danki pa ture informasyon e pa te presente ave mainta ku nos. Nos espera que vos anda queda tenernos up to date de lo que te trata de campaña Sendeta Consciente. Correcto, por cierto. Si Kiko está en nuevo, nos seguro te toma contacto con vos. Danke por la oportunidad que a mi porta que eran presente para poder informar al pueblo de Cochó tocante el proyecto Sendeta Consciente. Televidente, un chis no está back. No vaya mucho leo. Nos que agradecí, señora Klein Mudag, señora Luisa García, señor Clementina y también señora Rondey para estar con nosotros hoy mañana. Televidente, danquina abo también que escoge para abrir hoy mañana con nosotros. Para mí estaba un placer y me que invita a vos para sintonizarnos otro semana trobe de nuestro país hoy mañana. Un dulce día. Chao.